chuva na região nordeste mineira. Na tarde deste domingo, um grande acumulado de precipitações caiu sobre várias cidades, deixando casas destelhadas, ruas alagadas, inclusive inundou o hospital da cidade de Machacaliz. Aí é triste, né? A chuva é benção, mas aí cai esse tanto concentrado, as nossas estruturas não são tão boas, sobra para todo mundo, até no hospital, né, Alessandra? É isso aí, Nico. Essa chuva que caiu sobre todo o nordeste de Minas, né, sobre as cidades do Vale do Mucuri, também do Vale do Jequitinhonha, trouxe alguns estragos, graças a Deus, de forma mais amena, não tivemos nenhuma vítima, mas passou susto aí em muita gente, viu, Nico? Essa chuva, a gente vê aí nas imagens que ela deixou, né, alagado o Hospital Municipal da cidade de Machacaliz e também ruas dessa cidade. O Hospital Municipal, de acordo com a Defesa Civil, que atendeu lá a unidade, essa água teria retornado de uma galeria pluvial que fica aos fundos daquela unidade de saúde. Então, ali não teria sido causada propriamente pela água que caiu, não. Seria um retorno dessa água para a unidade. Além disso, as ruas da cidade ficaram alagadas, assim também como em cidades como Pavão, Jampruca, Rio do Prado, Icaraí, Santa Helena de Minas. Todas essas cidades tiveram ruas alagadas e também destelhamento. Houve aí um vento muito forte, né, que aconteceu em algumas dessas cidades, ventos fortes com destelhamento, né, de algumas residências. E segundo a Defesa Civil, essa chuva, ela foi uma tempestade muito forte, com trovões e rajadas fortes de vento, e ela seria efeito do ciclone bomba, que atinge algumas regiões do Brasil, né, de acordo com o IMEP, e também poderia ser creditada aí ao calor excessivo que tem tido na região. Então, sem nenhuma vítima grave, apenas com prejuízos materiais em alguns locais, mas que deu susto a muita gente, deu, Nico. Tá vendo pela... E o mais lamentável é quando a gente vê o hospital, né? Porque ali são pessoas lutando para sobreviver, profissionais lutando ali para dar o melhor para os pacientes, né? Lutando contra tudo, contra todos, contra a própria sombra da morte, né? Aí vem aí, tem que lidar com essa questão de movimentar o paciente, né? As famílias cobrando, o que será que tá acontecendo? É, olha só, isso é muito triste ver isso, né? Mas às vezes o hospital está localizado numa região que, quando cai um fluxo intenso de água, sai levando tudo, né? Repensar isso aí. Uma informação importante também é que em 40 minutos de chuva, foram somente cerca de 40 minutos, e choveu 60 milímetros aproximadamente. Algumas cidades mais, algumas cidades menos, né? Mas foram cerca de 60 milímetros de chuva. E o que que isso significa? Significa, Nico, que é mais ou menos 60 litros de água por metro quadrado em 40 minutos de chuva. E o esperado, o alerta que foi dado pela Defesa Civil, era de que seria até 40 milímetros de água. Mas choveram aí esses 60 milímetros, que foi uma quantidade maior do que o esperado pelas autoridades. Isso aí, e assustou bastante. O bom de tudo, né, Alessandra, é que a gente não está falando de vítima, né, de ninguém que tenha sofrido com isso. Apenas no século XXI, dentro de uma pandemia ainda, a gente falar apenas danos materiais é até desumano. Mas o que eu quero dizer para você que foi acometido aí de Machacaliz, que eu não estou subestimando sua perda, não. É que a gente fala apenas danos materiais comparado com o maior patrimônio que a gente tem, que é a vida, né? Que é a vida. Obrigado, Alessandra, por sua informação. Muita chuva.